tá? Espero que vocês tenham gostado dos temas. Ano que vem nós voltamos aí com novas apresentações. Nosso site está em base de finalização, tá? Mas podem acessar. Uma coisa que a gente precisa bastante para manter nossa associação são doações, tá? O nosso objetivo, como eu falei, são passar 3 anos aí, fazer um trabalho realmente sem fins lucrativos, com o intuito de passar para a população sobre a ufologia. Doutor Júlio, por favor. Tchau, pessoal. Eu queria levar esta última parte, né, a um conversatório, tá? O título da apresentação seria Intraterrestres, Extraterrestres, Ultraterrestres, o contacto já começou. Esse é o título. Então, eu queria chamar a atenção, né, até cada vez que esta frase passa na minha mente, uma anécdota que aconteceu já tem quase 12 anos. Lá na Santa Cecília, algum de vocês lembrará, né? Um grupo de Luiz Ricardo Diego. Era uma reunião de domingos à tarde. Uma reunião romântica, dramática, porque as pessoas, né? Domingo, que à tarde, um bom programa, que melhor. Era uma reunião UFO, em 2007. E lembro que me convidaram naquela época de 2007 para dar uma palestra, um auditório cheio. Eu acho que era de uma associação de policia, né? Bem pequeno, mas cheinho. Depois de terminar a minha apresentação, eu acho que as pessoas ficaram bem motivadas, que querendo saber mais, porque eu tinha apresentado um caso de contacto de quinto grau Bitcoin 9, até que mencionei na primeira parte da apresentação. E as perguntas perguntavam, assim como a Marco Aurelio Legado, até o final, até saindo na escala, estão perguntando. E acho que uma pessoa, né, estava querendo me perguntar, já tinha acabado meu tempo, minha palestra, estava descendo, e uma pessoa subiu, né, até estar presente, eu acho que a senhora Itomi, eu acho que estava presente, que sempre lembra essa anécdota, né? Quando que a senhora Itomi não está presente? A senhora Itomi se levantou, né, subiu no estrado, ficou na minha frente com a mão levantada, né? Como fez, eu acho que anteriormente falou assim: eu quero que você me diga quando que vai ser o contacto. Isso estamos falando de 2006. Se vocês retrocedem para 2006, havia uma expectativa de 2012 tremenda, muito mais que 1999 e 2000. Porque em 2012 tinha profecía maya e outra série de profecías, e era muito forte. A expectativa de 2012, em dezembro, era muito superior a 2000. E não tinha como essa pergunta, né, estar em todos esses assessores. Então, Dona Itomi se levantou e perguntou, né? Mas ela me perguntou de tal maneira como dizendo: você sabe, e você não sai daqui até que me responda. Porque eu tinha querido evitar falar sobre esse assunto. Então, ele estava frente a mim, então eu falei meio baixo, me aproximei a ela e baixei, né, e, porque ela que queria que diga, né, de fato era 22 de dezembro, não, vai ser uma semana antes, não, não vai ser, vai ser no ano que vamos, 2016, não, ela queria uma data, me queria saber uma data. Então eu falei, baixei um pouquinho abaixo, baixei o volume e falei assim: senhora, o contacto, aquele, se referia, ela que queria dizer assim, um contato evidente, comprova, tipo, por exemplo, que cheguem na Praça da Sé, que cheguem simultaneamente no mar, alguma coisa assim bem dura, né? Ela quer dizer, quando é? Não vai ter dúvida nenhuma, não vai ter dúvida nenhuma, é o que queria dizer. E eu falei baixinho, eu falei para ela assim: senhora, sabe quando vai ser o contato? Quando? Fala assim, o contato já aconteceu. E ela ficou, recuou um pouquinho. Só que acontece que provavelmente ninguém falou para você. Aí ela ficou totalmente surpresa, eu disse, foi embora. Então, assim queria começar a minha apresentação. E a ideia, na verdade, é de que com a casuística apresentada, né,
tem partes da ufologia, como os implantes estudados pelo Dr. Roger Ley, os agroglifos, né? O caso Valdínia, o caso Roswell. Existe uma série de dados de casuística dentro da ufologia dura, né? Que existe. O que acontece é que ainda a comunidade acadêmica, num senso estricto, ainda não aceitou isso. Existem forças de domínio do sistema também que impedem, que criam essa desinformação e acobertamento. Né? Existe uma série de variáveis, né, que ainda isso não está, digamos, não está ao alcance das maiorias. E é aqui o valor, né, desta reunião desse tipo, porque esta reunião, né, vocês me responderam uma pergunta. Desde o momento que viram um anúncio, entrar, curiosidade, se escreveram, estar aqui, vocês me responderam, né? Se eu perguntar, vocês têm interesse? Claro que vocês têm interesse. Vocês me responderam que têm interesse, dedicam tempo, que é importante em nossa vida. A pergunta que eu faço para vocês é: quão importante é? Quão transcendente é? Essa é a questão. Nós somos um grupo, né, desde sua origem, um grupo praticamente de ativistas. Todos os membros que se sentaram aqui da academia, eles em algum momento estavam sentados como vocês. Tiveram, né, aceitaram o desafio, né, do trabalho, né, de saber mais, de participar, de se esforçar. Né, e agora, né, são promotores, estudiosos, ufólogos que saem ou que ficam. Né. Então, quero deixar esta mensagem, né, para vocês. O que vocês viram, na verdade, é como um representante médico dá para um médico para promocionar seu remédio uma caixinha, mas não completa, de tratamento farmacológico. Não dá de um mês, dá de 5 dias, uma amostra médica. Isso. Então, o que foi feito aqui é uma amostra dos conhecimentos, temas, trabalhos e pesquisas que estão dentro da nossa instituição, uma entidade de idealistas, mas que pisam o chão e que jogam com as regras da vida, né? Da economia, da organização, da formalidade, né? Então, quero deixar esse convite a todos vocês, né? Até, se eventualmente alguém mais quer fazer uma pergunta, um comentário, né? Nossa próxima reunião será dia 15 de dezembro, às 14 horas, na Vila Mariana. Quem tiver interesse, né, de participar, de conhecer o grupo, né, de se contactar com qualquiera de nós, né? Nossa reunião são a cada 3 semanas, será nossa última reunião do ano, planejamento do próximo ano, mas já fica em vocês nesse desafio, provocação, compromisso, né? Se vocês tiverem alguma outra causa na vida, né, que além de família, trabalho, esporte, hobby, etc., se vocês procurarem, né, uma motivação, né, além disso, né, se vocês conhecerem uma espécie em extinção, lutem por ela. Se vocês conhecerem um grupo de pessoas necessitadas, lutem por ela. Se tem uma causa de quimera, lutem por ela. Se vocês acharem que a causa do conhecimento de toda a complexidade do fenômeno extraterrestre ufológico é importante para vocês saber e levar para o mundo, então nossa casa é o lugar. Obrigado. Nós fazemos agora encerramento devido a esse problema técnico aí. Peço desculpa a todos. Muito obrigado pela presença de vocês. O convite que o doutor acabou de fazer está aberto a todos, tá? É, para quem já frequenta o nosso grupo, temos Everaldo, tudo, o que simplesmente fazemos? Pesquisas. Pegamos. Procure onde das nossas pessoas, nós passamos todos os contatos direitinho. Tá? A gente passa por e-mail, a gente pega o currículo. A pessoa gosta, fala para a gente, conta um pouco para a gente, nós passamos para estar frequentando e agregando ao nosso grupo. A todos, muito obrigado. Espero que gostaram da nossa apresentação. E se tudo ocorrer bem, ano que vem, ô Rose, vamos fazer mais, né? Antes que o céu escureça, ou o fogo desça do céu, né? Vamos aí estar levando a ufologia para todas as pessoas.
Muito obrigado, gente. Uma ótima sessão de tarde a todos. Pessoal, rapidinho, quem quiser ver alguma das cartas do Jorge, tá naquele banner. E algumas cópias eu deixei em cima da cadeira também. Quem quiser dar uma olhada, tá à vontade.